Eu chamo o Érico Trixo, sou médico psiquiatra pela FRJ. Mais um dia aqui representando a Campeg no programa, no projeto nosso chamado Mente Sã, junto com o Ocupacional de Saúde do MPRJ. E na luta, hoje um tema importantíssimo, transtorno por uso do álcool. Vamos hoje falar todas essas variáveis, por onde podemos começar a buscar ajuda, quais são os sinais de risco, de rastreio. Então fique ligado com a gente, que é uma maneira da gente tirar todos esses folclores relacionados ao uso do álcool. Primeiro, o que que o álcool faz no corpo, pessoal? Vamos pensar junto. O álcool, ele é um depressor do sistema nervoso central. Ele atua exatamente no mesmo receptor dos calmantes. A gente já falou disso nos transtornos de ansiedade. Só voltar lá no YouTube que tem. Ou seja, o álcool em dose baixa, ele tem um efeito ansiolítico. Traduzindo, o fluxo de pensamento negativo começa a melhorar, a sensação de angústia, a sensação de irritação. Se você vai lá e sobe um pouquinho a dose, lá para a segunda taça de vinho, por exemplo, ou para a segunda, terceira cerveja, ele encosta no receptor de relaxamento muscular. Por isso que você começa a deitar na poltrona, começa a falar de uma forma mais rastejada, porque a laringe ela dilata. Foi lá, exagerou mais um pouquinho, encostou em qual receptor? Do sono. Só que é um sono que inicia-se bem, o sono te ajuda a dormir, mas é um sono de má qualidade. Porque o álcool ele atua em fases do sono que deixa ele fragmentado. Por exemplo, a fase 3 do sono REM. Além disso, ele mexe com determinados hormônios que faz com que você tenha que ir mais no banheiro. Também dá muito sonho vívido, muito pesadelo. Então é mito isso que o álcool ajuda a manter uma noite de sono. Ele só, no máximo, inicia. E são os mesmos efeitos que os calmantes, que os benzodiazepinos, os de tarja preta. A gente tem uma luta muito grande para evitar a automedicação. Eles são feitos, prescritos de forma correta, segura, senão o aviso não deixaria existir. Então é o mesmo receptor. Então você está trocando um remédio que tem um potencial de dependência por um outro que faz a mesma coisa que também tem potencial de dependência. Ah, mas aí é o álcool. Mas o álcool ele tem mais de 200 doenças relacionadas direta ou indiretamente com ele. O álcool, por exemplo, tem relação com mais de 40% das violências domésticas. O homem estava sob efeito de álcool, porque, dentre outras regiões que o álcool atua, uma na região quinto frontal, ele desinibe, ele deixa a pessoa mais impulsiva, ele tem menos freio para fazer as atividades dele. O álcool, por exemplo, tem uma relação direta, infelizmente, com o suicídio. Tem uma cartilha do Ministério da Saúde dizendo que 25%, infelizmente, dos atos fatais nas horas anteriores, tinha tido o uso do álcool. Além disso, tem uma relação direta com acidente de trânsito, relação direta com queda, com traumatismo craniano. Ah, mas e o remédio? O remédio a gente conhece a meia-vida dele. Se você fizer como médico especialista, está orientando a responsabilidade dele. Então, o ideal é não precisar tomar nem remédio e nem álcool para dormir, por exemplo. Mas se precisar, se tem insônia, não vá pelo caminho do álcool. Vá pelo caminho da medicina, da psicologia, para você poder ter a orientação correta e não trocar um problema pelo outro. Ah, doutor, mas vai me desculpar, eu escuto muito que o álcool faz bem para o coração, uma tacinha de vinho, né? Enfim. Isso é mito também. E não tem a OMS, a Organização Mundial de Saúde, ela recentemente reforçou que não existe dose segura de álcool. O que entende-se é que, como ele é uma droga lícita, né, vendida, muitas associações, muitos artigos, eles tentam buscar alguma dose ali que seja minimamente segura. Mas a OMS diz que não, não existe. Doses baixas estão relacionadas diretamente com câncer. Então não existe dose segura. Ah, mas essa questão de poder tomar duas doses de álcool por dia ou uma dose a mulher? Primeiro assim, ele não recomenda você fazer. Ele recomenda que não faça. Se for fazer, os estudos mostraram que um risco, entre aspas, menor seria seguindo isso que já vou falar para vocês, mas não é para fazer, não é para estimular o uso. A questão relacionada ao mito de que melhora o coração, melhora a pressão, algo desse tipo, não existe. O que existe existem antioxidantes, vou citar um flavonoide, por exemplo, que esses antioxidantes, eles diminuem
o colesterol ruim, que é o LDL. Mas isso não é um benefício que vai justificar o uso perante a todos os outros malefícios que o álcool pode causar, inclusive em dose baixa. Citei aqui, por exemplo, o câncer, porque uma das substâncias metabolizadas que gera, após o uso de álcool, chama acetaldeído. E essa substância é sabidamente cancerígena. Então, mesmo em dose baixa, você pode ter. Vamos lá. O que é considerado uma dose? Existem discussões na literatura. No Brasil, o consenso mais aceito é que uma dose corresponde a 14 gramas do álcool, do etanol. Traduzindo, o 14 gramas seria uma lata de cerveja de 330 ml, 110 a 130 ou no máximo 150 ml de uma taça de vinho em torno de 12% de álcool, ou uma dose de 40 ml de uma bebida destilada, vodka, por exemplo. Então, assim é considerado uma dose. No homem, entende-se que até duas doses tem essa ideia de que pode ser feito. Repetindo, não é estimulado a fazer, o MS não recomenda. Então, duas doses no homem por dia, uma dose na mulher. A OMS, inclusive, coloca que tem que ter espaço de 2 dias sem beber, fazer uso do álcool. Mas tem alguns consensos que diz que até duas doses no homem e uma na mulher, entende-se que é, entre aspas, o consumo moderado. Seguindo, nessa situação, a gente tem diversos tipos de possibilidades de relação disfuncional com álcool. A que todo mundo imagina, pelo menos culturalmente falando, é aquela pessoa que bebe todo dia, faz o uso do álcool todo dia. Vamos agora voltar para aquela questão que eu falei em relação à ação do álcool em relação ao corpo. Então falamos do sono, e o que acontece de manhã? Vamos supor, eu, você que está vendo, seu familiar, todo mundo que fez uso do álcool ontem à noite, o álcool, na hora que foi usado, melhorou seus pensamentos negativos, sua angústia, sua irritação, deixou você mais relaxado. Você começou a dormir, só que já acordou de madrugada, o sono já não foi tão bom, e a própria insônia já é um fator de ansiedade. Só que o álcool, como não foi feito em laboratório, durante a madrugada, o fígado, principalmente, quer tirar aquilo o mais rápido possível, metabolizar aquilo. Então ele vai tirando rápido essa substância. De manhã, quando a gente desperta, o receptor GABA, que é o mesmo receptor do calmante, dos benzodiazepínicos, por exemplo, alprazolam, clonazepam, só para ilustrar. O álcool, como ele saiu rápido, que o corpo quis tirar aquilo da maneira mais rápida possível, que é tóxico, o receptor GABA percebe essa saída e hiperativa. E ele faz o quê? O efeito contrário. Então, nós vamos acordar como? Angustiado, irritado, com a sensação de que algo ruim aconteceu, do tipo, será que eu fiz alguma coisa errada ontem à noite? E essa sensação desagradável, ela já vira uma memória afetiva assim, ó, é só você usar o álcool de novo, que você vai tirar essas sensações ruins. Então a pessoa já começa a pensar no final do dia, depois do trabalho, que a hora que ele vai conseguir melhorar tudo isso é quando ele fizer novamente o uso do álcool. Tá aqui, ó, o caminho para a dependência, tá traçado. E aí, né, níveis leves, moderados e graves, cada vez a pessoa vai bebendo mais cedo. E aí o prejuízo funcional cada vez vai aumentar. E aí passa a ser uma questão química. Você já acorda quimicamente ansioso. Além disso, se eu passo a ficar mais ansioso, outros transtornos da psiquiatria começam também a ter fator de risco aparecer. A gente falou sobre, por exemplo, transtorno de ansiedade social, fobia social, onde as pessoas têm uma dificuldade muito grande de interação social. Tem muito medo de ser humilhado, escrutinado na hora que ele está, por exemplo, dando uma palestra, puxando um assunto. E é muito comum no consultório esses pacientes buscarem ajuda pelo alcoolismo. Por quê? Porque ele foi usando o álcool para conseguir se relacionar com as pessoas, para, entre aspas, pegar esse efeito ansiolítico parecido com o do calmante, e quando vê, ele passou até agora uma outra patologia. Ele passou até agora o transtorno de ansiedade social, mais o transtorno pelo uso do álcool. Isso é um fator gatilho para outra patologia, e aí vira um ciclo vicioso. Então, o álcool, ele não só ele é usado para tentar aliviar a ansiedade, como o próprio uso do álcool é fator de risco para ter um transtorno de ansiedade. Não só o transtorno de ansiedade. Também tem relação com o transtorno depressivo, também tem relação com o uso de outras substâncias. É muito claro na literatura
que o álcool, por desinibir, né, por deixar você mais corajoso, ele faz, ele te ajuda, a pessoa que tem essa dependência, a usar mais outras substâncias, por exemplo, a cocaína, por exemplo, o uso da cannabis, da maconha. Então, para o lado da psiquiatria, ele não é só uma doença, como ele é um fator de risco muito grande para as outras, inclusive para o suicídio, como a gente colocou. Então, nessa primeira aula, né, sobre transtorno por uso do álcool, a gente fez uma introdução em relação a como é que ele se apresenta no corpo, aonde ele atua, quais são as doses, enfim. E agora vamos para a segunda, que é o quê? Vamos pegar todas essas informações e vamos passar em relação às patologias. Vocês sabem quais são as quatro principais? Acompanhe a gente na próxima aula, que vai estar tudo lá, tá bom? Até a próxima!